Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Alice e esse é o Ali aqui. E hoje a gente vai falar sobre O Sol Também é uma Estrela. A gente vai fazer um comparativo de livro versus filme. Então já se inscreve aqui no canal, deixa o seu joinha nesse vídeo e vamos falar desse filme. O Sol Também é uma Estrela, a gente vai comparar o livro com o filme. E o livro, ele foi escrito pela autora Nicola Yoon, que também é autora do livro Tudo e Todas as Coisas, que virou um filme muito, muito, muito legal, que eu recomendo muito que vocês assistam. Inclusive, se vocês não conhecem Tudo e Todas as Coisas, dá pra vocês assistirem pelo Telecine Play, que é o serviço de streaming do Telecine, e eles têm diversos filmes muito legais, muitos filmes teen que a gente já falou aqui no canal. Tudo e Todas as Coisas tá lá no catálogo deles, e vocês podem acessar esse filme clicando no link aqui na descrição. Com esse link vocês vão ganhar 7 dias grátis para testar o Telecine Play, para ver todos os filmes que eles têm no catálogo, porque além desse filme, eles têm vários lançamentos, então o filme acabou de sair do cinema, já tá lá no Telecine Play para vocês aproveitarem, tem muito filme legal, vale muito a pena, e o melhor de tudo é que vocês podem se cadastrar no Telecine Play direto pela internet, ou seja, vocês não precisam ter TV a cabo, clica aqui no link da descrição para vocês se cadastrarem no Telecine Play, assistirem Tudo e Todas as Coisas, que vale muito, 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 muito a pena, e claro, conhecerem todo o resto do catálogo do Telecine Play, que é muito legal. Esse vídeo aqui, ele vai ter spoilers de O Sol Também é uma Estrela, tanto do livro quanto do filme. Se você não quer spoilers, vai aqui no izinho, vai assistir a crítica de O Sol Também é uma Estrela, que tá muito legal, já dá pra você ter uma ideia de o que é a história, se você vai gostar ou não. E aí depois, quando você assistir ou quando você ler, você volta aqui pra esse vídeo pra gente poder conversar. Se você não liga por spoilers, então vamos lá. O Sol Também é uma Estrela é um livro bastante impactante, é um livro bastante diferente, e ele conta a história do Daniel e da Natasha, que são dois garotos, né, uma menina e um menino, que se conhecem e se apaixonam em 24 horas em Nova York. Só que o plot twist da história é que a família da Natasha está sendo deportada para fora dos Estados Unidos naquele mesmo dia. Então a gente vai ver não só esse casal se apaixonando, né, e conhecendo um ao outro e descobrindo o amor, porque eles são jovens, eles estão no último ano da escola, né, prontos para ingressar na faculdade e fazer coisas de adulto, que não é muito legal. A gente também vai ver bastante sobre a história dos dois e sobre a história da família dos dois, porque tanto a família da Natasha quanto a do Daniel são imigrantes nos Estados Unidos. A da Natasha veio da Jamaica e a do Daniel veio da Coreia. Então a gente vai explorar culturas diferentes, a gente vai explorar esse choque de culturas também, que é muito interessante. E o livro, ele vai traçar vários detalhes pequenos, mas que começam a se tornar bastante importantes conforme a história vai andando. Então é óbvio que o fato da família da Natasha vir da Jamaica é muito importante, mas a gente tem a família do Daniel, que veio da Coreia, e o pai dele, que tem uma loja de cuidados para cabelos negros, né, para cabelos afro. Então é muito interessante que os coreanos tenham esse costume de ter essas lojas, e o Daniel vai se aproximar de uma garota negra, então, tipo, tem todos esses pequenos detalhes que vão construindo e vão sendo amarrados dentro da história, e no final a gente consegue ver o panorama inteiro do que tá acontecendo. Enquanto eu assisti o filme, né, como eu comentei lá na crítica, eles são bem diferentes. Tem bastante coisa diferente, né, de um pro outro. Mas eu acho que eu consegui pensar em três coisas que são as coisas que mais eu senti falta, e são as três coisas que eu acho que eu não consigo encontrar necessariamente uma justificativa para não terem feito parte da história do filme, porque eram coisas que não necessariamente eram tão complexas para serem colocadas, não demandavam tanto tempo assim, mas na minha opinião eram coisas que eram muito importantes. Então a primeira delas é a mulher que a Natasha encontra logo que ela chega no escritório lá de imigração, no começo do livro, né, ela chega e aí tem a segurança do raio-x lá por onde ela passa a bolsa dela, e essa segurança vê o celular da Natasha, ela vê que ela tem a capa do Nevermind, do Nirvana, e ela faz a Natasha chegar atrasada, perder a reunião que ela tinha, e faz ela, enfim, ter que ter uma reunião com uma outra pessoa, e por isso que ela encontra o advogado que depois vai ajudar ela com tudo, né? Então, tipo assim, era uma personagem que era muito pequena, mas que desencadeava um monte de coisas dentro da história que eram muito importantes e muito relevantes. Essa personagem também, logo depois que ela tem esse encontro com a Natasha, ela começa a ouvir o álbum do Nirvana e ela fala bastante sobre suicídio.
dentro da história. Eu acho que isso era um viés muito importante. Por mais que ela não fosse uma personagem principal do livro, ela era uma personagem muito relevante para aquele momento, e eu acho que essa discussão que ela trazia era muito importante. Até porque lá no final do livro a gente vai ver a volta dessa personagem e como ela é diretamente responsável pelo Daniel e pela Natasha se reencontrarem no final do livro, quando eles estão dentro do avião e tal, e é o momento onde eles se encontram pela primeira vez. No filme, a gente tem o encontro do Daniel e da Natasha muito diferente. Como não tem essa personagem, obviamente, esse encontro não faria sentido do jeito que ele é. Então, na verdade, a Natasha volta pra Nova York e ela está procurando o Daniel. O que eu acho que já muda bastante os significados de, no livro, ela simplesmente não estar mais procurando ele e se reencontrar com ele. Então eu acho que o filme acabou simplificando demais isso e acabou tornando algumas coisas muito mais racionais, quando na verdade elas eram um pouco mais ligadas com o destino e com coincidências e coisas do tipo, né? E eu acho que essa personagem poderia ter sido introduzida. Eu sinto que eles quiseram tirar o peso dessa história, porque ela é uma parte muito pesada do livro, acho que é a parte mais pesada do livro, porque é uma personagem que fala de suicídio, ela fala que ela não tem mais nada pra viver, ela fala sobre tudo que o Kurt Cobain falava nas músicas dele, o jeito que ele cantava, então ela faz uma puta análise também disso, que também a gente sabe que é uma história muito ferrada de suicídio. Eu acho que isso poderia ter tido no filme e não teve, eu senti muita falta. Já na primeira cena, quando ela não apareceu, eu já falei... Não é que eu não gostei do final do filme, mas eu acho que no livro ele é muito mais poético e muito mais... Eu diria até que próximo da realidade, sabe? Porque assim, ó, no final do filme, né, como acontece? A Natasha vai procurar o Daniel, ela vai num café que eles foram juntos nesse dia que eles se conheceram, e ela pergunta pro ex-advogado, né, o cara que tentou ajudar ela, se ele tinha algum contato com o Daniel. Ele fala que não. E o Daniel, na verdade, tá trabalhando naquele lugar como cozinheiro. E aí, na hora que ela vai sair do café, o Daniel tá entrando pra tocar uma música, pra cantar um poema, na verdade, né? Contar um poema. E aí rola aquele momento onde ela fica, tipo, virada de costas, e ele tá virado de costas, nenhum dos dois tá prestando atenção um no outro e tal. Então, tipo, é um momento que é muito agoniante no filme, porque você fala, ah, eles não vão se encontrar, não sei o quê. E, óbvio, eles se encontram e tal, e eles ficam juntos, mas eu acho que no livro as coisas são muito mais sutis por causa dessa menina, e eu acho que elas também são muito mais profundas. É uma coisa que é um acaso do acaso do acaso. E eu acho que no filme a gente ficou com uma coisa que poderia acontecer, entendeu? Tipo, foi o Daniel que levou ela lá, então, tipo, obviamente ele tinha uma conexão com aquele lugar, e ela tá procurando ele ativamente, sabe? Eu acho que no livro ela não tá mais procurando ele, e ele não tá mais procurando ela. Eu acho que isso é bem importante. Bom, passando pro nosso segunda mudança, né, muito grande, envolve o advogado, né, o Sr. Martinez, que é o advogado que ajuda a Natasha, e é o advogado e é o cara que ia fazer a reunião com o Daniel sobre a faculdade, sobre tudo que aconteceria na faculdade, porque ele gostaria de ir pra faculdade, etc, etc, etc. Eu não sei se isso é porque eu li o livro, então eu já sabia, mas eu acho que ficou, primeiro de tudo, muito óbvio que o advogado seria a mesma pessoa. E no livro, eu acho que eu não imaginei isso. Tem um momento onde a gente descobre, mas até a gente descobrir, não fica muito óbvio. E o advogado é o cara que sofre um acidente lá no começo do filme, logo que eles se conhecem, né, no começo da história. E eu acho que no livro também não fica... Assim, a gente vai descobrindo isso aos poucos que ele sofreu o acidente. Porque, na verdade, quando o acidente acontece, a gente nem fica sabendo que teve um acidente. A gente sabe que teve um carro, né, uma BMW que quase bateu na Natasha. O Daniel salva ela e depois a gente fica sabendo que o advogado sofreu um acidente e depois a gente fica sabendo que foi a BMW que atropelou o advogado. E já no filme eles já jogam isso direto e eles meio que pulam essas partes que eu acho que são importantes também pra construir essa coisa de que o futuro e o acaso são coisas não necessariamente interligadas ou são coisas que são feitas pelo destino, né? Então, tipo, isso acabou estragando um pouco pra mim. Eu não sei se é porque eu já sabia, mas, enfim, eu senti que ficou meio óbvio demais. E uma coisa que é importante é que o advogado, ele tá tendo um caso com a secretária dele. No filme a gente não tem nada disso. E esse caso com a secretária afeta diretamente o caso da Natasha, né? E eu acho que foi nesse momento que eles quiseram mudar, porque eles quiseram colocar em pauta meio que essas políticas novas do Trump,
de imigração e etc, que é uma coisa que realmente acontece, mas... E que eu acho que, assim, o livro talvez não tenha aprofundado tanto nisso, porque eu acho que na época que o livro foi lançado, ainda o Trump ainda não tinha sido eleito, então as coisas ainda não tinham acontecido do jeito que elas acontecem hoje, mas eu acho que faltou ter um pouco mais de importância, né? Porque no final, o visto da Natasha só é negado mesmo e pronto, abraço. No livro, ele fala, não, eu vou conseguir o seu visto e ele não vai atrás porque ele... tem esse relacionamento com a secretária dele. Então, tipo assim, eu acho que no livro a gente vê muito mais como as coisas são movidas pelos seres humanos e pelas decisões que os seres humanos tomam dentro das suas próprias vidas, dentro de um micro que afeta menos micro, que afeta um macro, né? E no filme eu acho que isso fica meio tipo, ah, a lei não deixou e é isso aí, sabe? Eu acho que perdeu um pouco essa essência nesse sentido. E a outra coisa que mudou foi o relacionamento da Natasha com o pai dela. Tem um momento no começo do filme onde eles estão falando pelo telefone e ela tá meio que, tipo, brigando com ele. E eu achei que eles estavam entrando nesse assunto do relacionamento, mas no final das contas eles não entram. O motivo deles serem deportados é diferente, então foi simplesmente uma batida aleatória da polícia de imigração no lugar onde o pai dela trabalhava. O pai dela trabalhava numa cozinha que não era nada, não tinha nada a ver com o tal do teatro, que era uma coisa que era muito importante. E eu acho que o pai da Natasha, o fato dele ser ator, o fato dele ter ido para os Estados Unidos para seguir os sonhos dele, para ele se tornar ator, para ele conseguir, para ele viver esse sonho, e como isso afastou ele da família, isso torna a Natasha automaticamente muito menos, né, emocional. E isso que faz ela ser tão diferente do Daniel, e o fato da família do Daniel ser exatamente o oposto faz ele ser tão emocional com as coisas e querer ser poeta e querer viver de arte, enquanto a Natasha não acredita nisso, não acredita no amor, ela só acredita em coisas que podem ser provadas, em fatos. Então, essa personalidade do pai dela é muito importante pro desenvolvimento dessa personagem. E aqui no filme, por mais que a gente veja um atrito com ela, dela com o pai dela, ela fala assim, ai, então, meu pai foi deportado por causa disso, mas foi totalmente aleatório. E na verdade, não, né? Na verdade, no livro, ela culpa o pai dela por causa disso e isso consome ela muito rapidamente. E eu acho que isso faz parte do porquê ela se recusa a ir embora, né, dos Estados Unidos. E no filme, a gente vê que ela só não quer ir, mas meio que fica meio raso, né, essa evolução da personagem. Eu acho que eles poderiam sim ter colocado essa história do pai dela, eu acho que ela poderia ter contado essa história pro Daniel, seria muito interessante, porque no livro, né, o pai dela finalmente consegue um papel numa peça, é o melhor dia da vida dele, mas a mãe dela e ela e o irmão rejeitam ele, e aí ele enche a cara e dirige bêbado, e ele é pego, e aí depois eles veem que o cara é um imigrante legal e tal, e aí deportam ele e a família dele. Eu acho que isso, não só o acontecimento, mas também o relacionamento da Natasha com o pai dela e os problemas que ela tinha, são coisas que eram muito importantes pra ela ser quem ela é naquele momento da vida. E não simplesmente ser uma pessoa cética por ser cética. Entendeu? É óbvio que existem pessoas céticas que nunca tiveram nenhum problema na vida e são pessoas que só nasceram com um pensamento muito mais focado em fatos do que na emoção, né? Mas eu acho que existia uma coisa muito poética quando a gente pensava nessa história de personagem da Natasha, e isso acabou ficando bastante raso. Enquanto a gente tem o Daniel falando sobre essa coisa de ser artista e tal, porque é um fato, né? Os filmes, eles costumam romantizar bastante essa coisa de você viver como um artista, de você acreditar nos seus sonhos, de você seguir os seus sonhos. E eu acho que no Solta a Minha Estrela, a gente tinha um equilíbrio perfeito entre uma pessoa que sonha realmente em seguir os sonhos e viver uma vida de sonhos, e uma pessoa que entende que seguir os sonhos é uma coisa ruim e que nunca vai dar certo, que você só vai quebrar a cara. E aí, no final das contas, a gente consegue chegar num equilíbrio muito bom, onde você entende que a vida precisa de equilíbrio. Não adianta você só seguir os seus sonhos e achar que você vai sempre conseguir tudo que você quer, porque não é assim. Mas a vida também não é só paulada na cara e tropeços e você não conseguir nada, né? Então, eu acho que tem esse desenvolvimento no livro, e no filme a gente acaba ficando só com aquela coisa tipo, ah, o Daniel foi contra a família dele porque ele sempre quis ser artista, e a Natasha só, tipo, também seguiu o sonho dela, porque daí ela queria ser astrônoma, mas ela queria um emprego que desse dinheiro, e daí no final, depois que ela conheceu o Daniel, ela, sabe? Então, tipo, eu acho que eles simplificaram muito todos esses acontecimentos, e isso acaba me deixando um pouco chateada, porque eu acho que isso era um dos grandes aprofundamentos que o livro tinha, uma das grandes mensagens que o livro passava era essa. Isso foi o que mais me incomodou das mudanças, óbvio que tiveram
outras mudanças, outras coisas que tem no livro, não tem no filme, coisas que tem no filme, mas não tem no livro. Mas eu acho que o resto não impactou tanto a história e tanto a profundidade da história que estava sendo contada quanto essas três coisas. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado dessa nossa análise de livro versus filme. Comenta aqui embaixo quais foram as mudanças que vocês mais sentiram falta ou que vocês achavam que precisava ter no filme e que não tem. E também o que vocês gostaram de coisas que tiveram no filme e que não tem no livro. Se inscreva aqui no canal, deixe um seu joinha no vídeo e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo.